São 9h35, estamos de volta aqui com o Campo Aberto e agora a gente tem mais uma entrevista bacana. A gente tem um convidado muito especial, Dr. Ricardo Wolbrecht. Bom dia. Bom dia, Cláudio. Bom dia aos seus ouvintes. É uma alegria poder participar desse programa de tão qualificada produção e audiência. Muito obrigado. Quanto tempo, né? É verdade. Estava lembrando aqui de algumas peleias aí que enfrentamos juntos, né? Exitosos, felizmente, né? E que nos enchem de orgulho, porque levaram conhecimento, levaram diálogo, né? Prezamos muito por isso, né? Acho que o setor produtivo precisa ser ouvido. E nas experiências aí que tivemos aí, Catanduva, né? Tivemos em Pindorama, tivemos em Americana, né? Acompanhados por isso. Dia aí, conseguimos aí levar a voz do homem do campo, a voz do setor produtivo e com isso barrar aí projetos aí de lei que dificultavam a produção agrícola brasileira. Isso. Bom, eu falei isso aqui exatamente sobre isso no início do programa, né? Sobre o equívoco de alguns projetos de lei. Eu queria que o senhor nos atualizasse rapidamente. Infelizmente, hoje o nosso tempo não é como eu gostaria, né? Mas eu queria que o senhor nos atualizasse. Parece que mudou um pouco a postura, né, do Ministério Público quando na tomada até de decisões, quando em algumas liminares, posso estar equivocado ou não, porque antes era assim, o Ministério Público já chegava e já parava tudo, mas parece que tem mudado, porque o resultado, né, de que vocês têm conseguido é derrubar todos esses projetos de lei, essas liminares, porque não, são projetos absurdos, né? A começar pela questão do Ceará. Ceará foi um desastre absurdo com a cultura da banana, e isso em outros lugares também. Enfim, essa agora aqui, aqui próximo a São Paulo, onde na questão da produção de eucalipto também, um absurdo. Sim. Enfim. Sim. Nos atualize como é que estão essas questões agora, doutor. Exato. Infelizmente, quando o diálogo termina e são impostas essas leis ou medidas judiciais contrárias à aviação agrícola, no caso nós defendemos então o Sindicato Nacional das Empresas de Aviação Agrícola, o SINDAG, somos então forçados a ingressar com ações judiciais. E agora, nas últimas duas semanas, tivemos importantes vitórias aí. Essa semana ganhamos uma liminar em Santa Bárbara do Oeste. O município lá havia publicado uma lei proibindo a pulverização aérea de agrotóxicos. Ou seja, essa pulverização aérea afasta tanto os aviões quanto os drones, né, que é uma ferramenta moderna que vem, né, ampliando espaço na agricultura. E o município de Santa Bárbara, inexplicavelmente, decidiu proibir a pulverização aérea de defensivos agrícolas. O que nos levou, então, ao judiciário. E essa é a boa notícia, né? Conseguimos, então, a decisão judicial lá na comarca de Santa Bárbara do Oeste, mesmo, o juiz se sensibilizou com os nossos argumentos e suspendeu a lei para os associados do SINDAG, entendendo justamente a incompetência do município para legislar sobre essa matéria. Quer dizer, a aviação agrícola tem regulamentação própria, tem fiscalização pelo Ministério da Agricultura, tem pessoal qualificado, né? Toda empresa de aviação agrícola tem agrônomo, tem técnico, tem piloto específico, né? Então, é uma atividade regulamentada pela legislação federal e não cabe ao município simplesmente proibir uma profissão que é autorizada pela lei federal. E foi isso que convenceu o município de Santa Bárbara do Oeste. Pois é. Depois, agora, né, perdão. Pode complementar, por favor. E antes disso, também tivemos a decisão no Tribunal de Justiça de São Paulo, do outro caso aí, de Botucatu. Na verdade, são três ações aí, onde o Ministério Público havia conseguido liminares contra a produção silvícola da região, de, né, a produção de eucaliptos, ali de Botucatu, Concha, Porangaba. Também com discurso alarmista. E até há pouco aí o Nicolas Vital falava, né, outro importante participante do teu programa aí, de extrema qualidade, né, justamente por conta de visões preconceituosas, né, e sem base científica, né, apenas alarmista, como eu falei.
E aí nós falta de conhecimento. Tivemos que recorrer ao Tribunal de Justiça de São Paulo. E lá fomos bem também recebidos a nossa causa e também foi autorizada mais uma vez a continuidade da aviação agrícola na produção, no caso lá, de eucaliptos. Né? Você imagina, eucaliptos com mais de 6 metros de altura, com uma praga pegando lá, o psilídeo de concha, e com um produto extremamente seguro a ser aplicado, né? E a pulverização aérea faz justamente essa aplicação quando a praga está pegando, né? Como a gente fala, quando não é preventiva, ele é só proativa, quer dizer, na medida certa para defender a produção. E também conseguimos. Então, nos alegra essas decisões, essa sensibilidade que nós temos percebido do Poder Judiciário paulista, especialmente. Mas, ao mesmo tempo, nos preocupa, né, Cláudio, porque isso é fruto do diálogo que não deu certo lá no início. Né? Se aquela lei foi aprovada lá, ou aquela medida do Ministério Público, no caso ali de Botucatu, por exemplo, foi o Ministério Público que tentou embargar a aviação agrícola, faltou o diálogo, faltou aquilo que alguns chamam de humanização das relações. Né? Nós precisamos conversar, né? Aquilo que o bom matuto ensina, né? Conversando que a gente se entende. E quando isso não acontece, acaba então gerando leis inconstitucionais, como essas aí, que tentam proibir a aviação agrícola, mas que felizmente então nós conseguimos, nesses casos aí, barrar no judiciário. O que me incomoda profundamente, e que deve incomodar muita gente, é assim, a gente sabe que algumas decisões são inconstitucionais e elas mesmo assim continuam lotando, continuam nascendo, e isso causa um transtorno absurdo, né? Causam prejuízos assim, gigantescos a setores, e isso não tem fim. Então, a única pergunta que fica no ar é assim, quem paga essa conta? Por exemplo, o caso do Ministério Público lá de Botucatu, ou seja que cidade for, enfim. Bom, depois que a coisa é resolvida, quem é que paga a conta? Ah, pois é. Exato. É o setor produtivo que está sendo penalizado. Quer dizer, nós estamos aí... Duas vezes? Três vezes? Né? Por exemplo, nessa região aí de para citar o caso de Botucatu, quer dizer, ficou um mês aí sem poder aplicar o defensivo necessário para combater a praga que se abate sobre o eucalipto, né? Uhum. Então, tem prejuízos irreparáveis aí, que vão atrasar a produção, né? Algumas plantas foram perdidas, né? Porque é uma praga muito agressiva, né? Então, uhum. E claro, e tem toda a discussão judicial, todo o ônus de ter um processo, né? Toda a insegurança que traz para o produtor e consequentemente, para o investidor, né? Quer dizer, qual é a segurança que vai ter alguém que quer fazer uma plantação na região se tem um risco de daqui a pouco não conseguir combater a praga que abate sobre o seu cultivo? Pois é. A pergunta que eu faço, por exemplo, no caso do Ceará, quem é que vai pagar o prejuízo socioeconômico causado por a decisão tomada pelo governador? Quem é que vai pagar? É uma tristeza. A questão do Ceará, eu fui pessoalmente lá, conversei com produtores, veja, havia toda uma comunidade se beneficiando. Havia, e ainda há, mas estão indo embora, né, grandes produtores de banana no estado do Ceará, e pequenos produtores que em volta se beneficiavam também por conta da cadeia produtiva, né, da logística e evidentemente também do tratamento fitossanitário, perdão, que era feito naquela produção. Quer dizer, aquele grande produtor já fazia um tratamento com avião na sua produção, ele tinha interesse em ter uma maior produção em volta para justamente ganhar volume e poder vender mais para o mercado externo e também beneficiava a comunidade em volta, né? E esses pequenos produtores, não são só os grandes produtores, os pequenos produtores de banana lá do estado do Ceará estão ficando desamparados, porque agora a sua produção caiu de qualidade e não consegue mais alcançar o mercado externo que antes eles alcançavam. É uma tragédia. Eu conheci pessoas lá, pequenos produtores, né, que clamavam pela volta da aviação agrícola, porque ela viabiliza a produção de qualidade e o melhor ganho para eles. E o problema é que eles retiraram a aviação agrícola e colocaram e essa aplicação passou a ser realizada por pessoas e que colocando as pessoas em risco. Esse é o problema. A aplicação passou a ser feita com menos controle. Com certeza, com certeza. Quer dizer, estão fazendo uma aplicação, você, banana, é uma aplicação que tem que ser feita por cima da árvore, sobre a folha.
porque é uma praga que abate a folha por cima da folha. Então você imagina a dificuldade agora de fazer, você fazer a pulverização terrestre, né, seja por trator ou seja por via costal, né, quer dizer, a pessoa com o aplicador nas costas, né, então aquilo joga para cima, evidentemente está caindo em cima de muitas pessoas que estão aplicando, quando não é o avião e o drone, que também é uma pulverização aérea, seriam os mais adequados. Então a produção de banana está migrando do estado do Ceará, está indo embora, está indo para o Rio Grande do Norte, está indo para o Piauí, está indo para Pernambuco, quer dizer, para outros estados do Ceará, e está saindo justamente aquilo que era muito promissor, né, no estado do Ceará, que também queria fazer produção, queria começar a crescer novamente na produção de algodão. O algodão é outra cultura que depende do avião, se for uma produção de qualidade, também estagnou. Não cresce a banana, a bananicultura andou para trás, e a produção de algodão também não prosperou no estado do Ceará. Quer dizer, uma verdadeira tragédia econômica e um atraso para aquela sociedade. Pois é. Doutor Ricardo, só para registrar, desculpa, Cláudio, que essa lei ela é objeto também de uma ação judicial nossa, né, lá no Tribunal de Justiça do Ceará, mas ainda não temos decisão ainda do tribunal. E também essa lei do Ceará é objeto de uma ação do Supremo Tribunal Federal, promovida pela Confederação Nacional da Agricultura. Então, ela é objeto de duas ações judiciais, só que até o momento não tivemos decisão ainda. Então, por enquanto, continua a lei valendo. E, felizmente, no estado de São Paulo, nesses casos que eu citei, nós tivemos a sensibilidade aí do Poder Judiciário paulista, que tem justamente uma visão mais do desenvolvimento sustentável, quer dizer, não basta ver só um lado, tem que ver o lado econômico também, e enfim, nós conseguimos aí no estado de São Paulo, por enquanto, barrar essas leis aí que estão proibindo a pulverização, que tentaram proibir a pulverização aérea. Doutor Ricardo, eu queria parabenizá-lo pelo trabalho realizado e nessas vitórias conseguidas aí em prol. Não é em prol só da aviação agrícola, mas em prol de toda a sociedade, porque essas vitórias não é de um setor, não, é da sociedade lúcida, né, que vai acabar se beneficiando, porque através dessa vitória nós teremos aí produtos a preços acessíveis, mais seguros, né, e isso apenas quem não quer enxergar, não vai, que fica lutando contra isso. Parabéns, doutor, e continuo contando com o trabalho de vocês. Muito obrigado, Cláudio, também o seu apoio aí, divulgando as ideias, divulgando o setor produtivo, também é muito importante. Ficamos aí muito honrados de poder participar contigo desse programa e estamos aqui sempre à disposição. Um grande abraço. Um grande abraço, doutor. Bom, a gente vai para um rápido break. Na volta, nós teremos aí a participação de Diogo Esperante.